E aí, você dá mais valor para a vida de um animal ou para do seu filho, da sua mãe ou do seu pai? Momento VEG começando agora! Olá pessoal, tudo bom? Momento VEG no ar e o tema você já viu que é um tema polêmico, hein? Mas eu vou tentar falar de uma forma bem tranquila para explicar um pouco dessa confusão que às vezes as pessoas fazem em relação a esse assunto. Mas antes, se inscreva, claro, curta o nosso vídeo, deixa o sino das notificações pronto para te avisar quando tem vídeo novo. Comente, porque eu gosto muito de conversar com vocês e vou responder cada um dos comentários. Mas vamos lá. É muito comum, eu que sou vegano, escutar pessoas me questionarem assim. Ah, Ricardo, você é meio hipócrita. Porque você fala que os animais merecem nosso respeito, assim como os seres humanos. Mas eu queria ver se você tivesse que escolher entre a vida do teu filho ou de um animal. Pois é, gente. Eu faço a mesma pergunta e não preciso nem responder, mas eu jogo a pergunta de uma outra forma. E você? Se fosse o seu filho ou você que não tem filho ainda, mas se fosse alguém que você realmente gosta, teu pai, tua mãe, ou teu marido, tua esposa, bom, alguém você deve gostar, né? Poxa, se fosse essa situação, você escolheria entre essa pessoa que você gosta muito ou um desconhecido, um ser humano desconhecido? Pois é, isso não tem nada a ver com o debate que a gente levanta em relação ao veganismo. Porque o veganismo não é uma escolha entre você matar o ser humano e deixar o animal vivo. Não. O veganismo é uma visão em que você pode e que a gente deve respeitar todos os seres que têm as mesmas capacidades que nós humanos temos. Que é de sentir dor, que é a vontade de ter prazer, felicidade, se relacionar com os outros, ter sua liberdade, não sentir frio, não sentir fome. Todas essas capacidades estão em todos os animais. E por isso, todos eles deveriam ter respeitadas, assim como os seres humanos. Agora, situações específicas, se você gosta mais de um ou de outro, elas podem ser muito complicadas entre humanos também. E entre animais, é claro que você teria outros elementos para tentar resolver. Ia ser levado em conta a questão emocional, o contexto e tudo mais. Então é isso. Eu amo os meus filhos, amo a minha mulher, amo minha família, minha mãe. E espero nunca ter que escolher entre um ou outro e não ter nenhuma situação nesse sentido. Aliás, eu tenho certeza que você que está me assistindo também deve fazer muita força para lembrar alguém que teve que escolher entre algo ou matar um animal ou matar um ser humano. Isso não são situações reais, podem ser situações específicas muito, muito difíceis de acontecer e que não devem balizar as nossas escolhas, a nossa postura em relação àquilo que nós fazemos no nosso dia a dia. É isso, gente! Momento VEG tá ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo.